eu estava falando com o Mercadante, é minha primeira eleição que eu vou votar e meu voto vai ser dele, porque eu sei que ele vai ser um governador que ele vai lutar pela educação. Que se o Mercadante for eleito, ele vai ser o governador que vai recuperar a escola estadual, que vai dar orgulho de se falar, eu estudo na rede pública estadual. Eu sou PT, até debaixo d'água. Vou de Mercadante. Vou de Mercadante, governador, agora é nossa vez de vencer. O Mercadante, governador, a gente vai vencer. Ela disse que não consegue, já três balconistas que não consegue. A loja toda reclamando, tem emprego e falta gente. Que problema bom. Brasil agora é outro brasileiro mais feliz. Foi coragem pra toda loja. Esse país. Esse é governo Lula. Sou um dos ambulantes aqui da área central, né? E a gente só quer trabalhar, só isso. A gente não tá podendo trabalhar, só isso. A gente tá correndo da polícia pior do que bandido. O bandido não tá correndo que nem a gente, mas nós, trabalhador, nós estamos correndo mais que eles. E sendo que a gente estamos trabalhando na honestidade. Eu pedi para ele regularizar a gente, já que a gente não pode trabalhar nas vias públicas, que pelo menos regularize, que abra a inscrição para nós trabalhar, como fosse qualquer um microempresário por aí. É a única coisa que a gente quer, é só trabalhar. Mais nada, a gente não exige mais nada que isso, porque nós temos família. Eu vou de Mercadante. Tem que fazer uma parceria do governo do estado com a prefeitura, especialmente a prefeitura da capital, para regularizar esse trabalho, fazer shoppings populares e permitir que quem quer trabalhar possa trabalhar. É um erro simplesmente colocar a polícia para resolver um problema que é social. O salário da PM aqui está bem defasado. Está bem defasado. A maioria dos estados do Brasil hoje paga o melhor que São Paulo. O salário de São Paulo está muito defasado. Eu fiz um projeto de lei no Senado estabelecendo o piso nacional. Foi aprovado no Senado, foi para a Câmara, votou na Câmara em primeiro turno. Falta o segundo turno votar para o Senado. Vai ter meu voto. Isso é a parte da segurança, e fora da saúde ainda. Saúde e educação. Que está um lixo. É isso mesmo. Que está um lixo. Eu falo com sua sinceridade. Eu gosto da democracia. É isso aí. Mas quando sabemos usar ela. É isso aí. Certo? Muito bom. Como é teu nome? Roberto. Valeu, Roberto. Obrigado, obrigado por você pela força. Muito obrigado. Pode contar com a gente. Nós vamos reclamar. O que nós vimos hoje aqui, muitas e muitas lojas precisando de mão de obra para trabalhar. Esse mês de agosto, nós tivemos quase 300 mil novos empregos, 2 milhões de empregos novos nesse ano de 2010, e nós vamos bater um recorde histórico, que já estamos batendo, o ano que mais se gerou emprego na história do Brasil. E eu acredito que esse é o futuro do Brasil. Por isso, São Paulo, trabalhando junto com o país, nós podemos aprofundar a distribuição de renda, melhorar o poder de compra da população e continuar acelerando a geração de empregos. Agora, precisa ter educação de qualidade. Tem muito emprego para quem tem formação. Para quem não tem, às vezes é mais difícil. Investindo no ensino profissionalizante, numa escola com qualidade, e nós vamos fazer o ensino médio progressivamente, o ensino técnico profissionalizante, o jovem já sai da escola com a oportunidade do emprego. Com isso, eles vão poder escolher uma profissão, abraçar uma profissão. E o Brasil vai continuar crescendo num ritmo acelerado, cada vez precisando mais de mão de obra qualificada. Nós temos que recuperar o salário dos servidores em São Paulo. Esse aqui é o estado mais rico da federação. É um estado que pode muito e um estado que não tem tratado os servidores como deveria. Nós temos que valorizar o servidor e cobrar a qualidade do serviço. É o que nós vamos fazer no governo.